Eu escolhi esperar e chegou a hora de assistir ao especial Friends Reunion. Atenção! Esse vídeo contém spoilers sobre o especial Friends, a reunião. Se não quiser estragar as surpresas, volte depois de assistir ao episódio. Oh my God! Here we go. Where's the tissue box? The cast of Friends. Wow. Does Courtney still have her lines written on the table? Tá nervosa, mano? Eu tô tensa, real. Vai ficar tudo bem, tá? Tá bom. Consegui fugir de todos os spoilers. Calma, vai ficar tudo bem. Tá bom. Então vamos. Respira. 3, 2, 1. Vai dar uma consultada junto assim. Tá bom. Já? Quando começou, eu tava querendo prestar atenção em tudo, assim. Eu acho que quem assistiu também teve essa sensação, sabe? Eu não vou perder nenhum segundo. Então eu tava muito vidrada, assim, na tela, pra não perder nenhum detalhe, qualquer imagem que passasse rápido, eu queria prestar atenção. E aí depois eu fui relaxando um pouquinho, porque eu sei que eu posso assistir de novo depois, né? E eu vou fazer isso. E eu achei muito legal que o começo é com os atores entrando no cenário, assim, né? Então você vê o David Schwimmer ali, depois os outros atores vão chegando. E me parece que é ali o primeiro encontro que eles têm ali juntos. E é muito emocionante, porque eles vão descobrindo cada cantinho do cenário e vendo como um tá depois de tanto tempo, sem se ver. E eu gosto muito dessas partes mais sensíveis, mais, enfim, emocionais. Então acho que o começo foi muito positivo, assim, sabe? Já deixa a gente com um lencinho por perto, sabe? Gente, eu tô toda arrepiada. Ai, que lindo, maravilhoso, perfeito e defeito, meu Deus do céu. E aí, quando eles entram pra conversar com o James Corden, me emocionou muito, porque eu lembrei de quando eu fui pra Los Angeles assistir a gravação de um episódio da série do Matt LeBlanc, Man With a Plan. A entrada dos atores, e eu acho que todas as gravações de série são um pouco assim, né? As pessoas chegam lá pra assistir, e aí eles anunciam o nome dos atores e os atores vão entrando, assim, todo mundo vai aplaudindo e tal. Então, isso me fez lembrar de quando eu fui assistir a série do Matt LeBlanc, e aí anunciaram que ele ia entrar, e aí ele entra, e eu chorei muito. Chorei muito, porque eu estava vendo, né, o Joey de Friends. Então, quando eu vi anunciando o elenco inteiro, depois de 17 anos, todos ali já muito mais velhos e tal, isso me emocionou muito, assim, a hora que eles entram juntos. Eu fiquei realmente... É difícil. Que da hora. The test is ready. Rachel wrote Ross a letter and demanded he read it before they got back together. How many pages was that letter? 18 pages! 18 pages. Front and back! Front and back is correct! Wait, go one more time! Quando eles imitam o episódio do quiz, e eu achei muito legal porque eles colocam as perguntas que a gente vê na série, então eles imitam as perguntas, mas eles botam perguntas novas. E eu sou uma pessoa que gosta de competição, ainda mais quando a gente tá falando de Friends, né? 18 pages. Front and back. 18 pages. Front and back. Inclusive, desculpa, amor. Eu sei que deve não ter sido muito legal assistir comigo. Versão comentada. Tem outra parte do quiz que eu achei muito boa, que é quando entra o grupo lá cantando a música que o Ross fez pra Rachel pra entregar no trabalho dela quando ele tava com ciúmes dela com o Mark. Your one and only boyfriend. It's nice to have a boyfriend. Your loyal, loving boyfriend. Ross! E eu fiquei muito feliz porque eles esqueceram da parte do It's nice to have a boyfriend. E eu lembrei. Pum, pum. Congratulations on your first time in an Indian job. For you the boss. You want a lonely boyfriend. It's nice to have a boyfriend. Nossa, você é muito, muito cringe. Sabe o que eu achei muito curioso? Eu achei que eu ia me emocionar mais pela minha expectativa, pelo que eu tinha escutado um pouco sobre o especial, quando eu visse o elenco junto, todos ali reunidos. De fato, me emocionei, mas a parte mais especial, que mais me tocou no episódio, foi quando as pessoas começaram a falar porque elas gostam de Friends.
Porque eu acho que traduz muito o que eu venho tentando dizer há tanto tempo em relação a Friends. Porque as pessoas olham e falam assim, ah, primeiro que agora, né, é cafona gostar de Friends, né? É cool você falar que Friends é ruim e tal. E, ok, paciência. Eu acho que vendo essa parte, me emocionou muito vendo o depoimento de pessoas dizendo que, ah, quando eu tava em depressão, Friends me fazia dar risada, quando eu não tinha amigos, eles eram os amigos que eu não tinha na minha vida. Quando eu tô num momento triste, não tem como ligar num episódio e não dar risada. Eu cresci com Friends, né? Então, Friends foi ao ar de 94 a 2004. Eu tinha, em 94, 5 anos de idade. Em 2004, eu tinha 15 anos de idade. E eu lembro que eu comecei a assistir Friends 98, 99, mais ou menos, quando passava na televisão de verdade, né? Porque não tinha streaming na época. E aí eu comecei a assistir. Eu esperava a hora do episódio ir pro ar, na Warner, eu lembro. E aí a gente tinha que assistir quando fosse ao ar. Você não podia assistir a hora que você quisesse. E isso me fez criar uma relação muito próxima com a série e com o elenco mesmo, assim. Não era como é hoje, né? Que você abre ali um catálogo de streaming e você tem 1 milhão de séries pra assistir. Não. Não dá pra negar que rolou mesmo essa identificação da série com as pessoas ali nos anos 90, começo dos anos 2000. E eu fui uma dessas pessoas. Então, Friends, sim, foi uma companhia pra mim quando eu era criança barra adolescente, que é uma fase muito difícil da nossa vida. Eles eram meus amigos quando eu não tinha tantos amigos assim. Então eu assino embaixo de todos os depoimentos que apareceram e me emocionou muito ouvir tudo aquilo porque eu me senti representada. Sabe aquela coisa do, tá, o que eu falo não é tão besteira assim? Existem outras pessoas que também entendem isso? Então eu acho que esse momento pra mim, e eu não imaginei que seria assim, foi o momento mais especial assim do episódio, sabe? Eu ouvi aqueles depoimentos tão fortes e tão legais. It was an incredible time. Os convidados, nossa, o Mr. Heckles, o Richard, que é o Tom Selleck, faz, que pergunta a profissão do Chandler, achei maravilhoso. Cara Delevingne, Justin Bieber, Cindy Crawford, a Lady Gaga. Ah, muito fofo, a Judy e o Jack Geller, os pais da Mônica e do Ross, os atores, né? Já bem velhinhos e tal, mas eu achei muito bonitinho que eles se emocionaram dizendo que eles eram como os pais, né, do elenco na época, que era um elenco super jovem. Oh my God! Janice, a atriz que faz a Janice, achei muito legal porque ela é super simpática e ela fala sobre o Matthew Perry e como o Matthew Perry foi um ator, né, importante ali na construção da Janice. Isso é muito interessante porque a sensação que eu tive é que o Matthew Perry estava muito emocionado o episódio inteiro. I'm gonna cry now. Mais quieto, mais reservado, mais na dele e tal. E a gente sabe que ele teve muitos problemas depois de Friends, na vida pessoal e tal. Então eu achei muito bonito quando a atriz que faz a Janice chega ali e dá o crédito pro Matthew Perry pela construção da Janice também. Claro que o crédito é dela, mas ela fala sobre ele. Eu achei super legal, super emocionante isso. E eu vi como ele se emocionou também. Então esse ponto foi muito especial. Gente, como eu consegui fugir desse spoiler de que Jennifer Aniston e David Schwimmer tinham um crush pelo outro, um pelo outro, na época da série? Como é que eu fugi disso? Were Ross and Rachel on a break? Yes! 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 Yes. Bullshit! Eu fiquei assim, ó, passada, mas fiquei ali dividida entre, pô, seria um casalzão da porra, mas se desse errado, talvez não existiria a química que existiu, né, de amizade, dos próprios personagens ali. Não sei se de repente seria legal, se eles tivessem virado um casal ou não. Fiquei com essa questão aí. Deixa aqui nos comentários o que vocês acham sobre isso. Eu nunca tinha parado pra pensar sobre a química, né, entre os dois, então ali no final do episódio, a gente vê na gravação da última cena da Rachel e do Ross, I got off the plane, e que eles se abraçam. Quando o diretor fala corta, eles continuam abraçados. Eu achei muito bonito isso, sabe? Porque claramente eram muito mais do que os personagens ali, né? Eram os dois atores se despedindo de dois personagens que foram muito importantes para a carreira deles. Então, eu achei muito bonita essa cena, gostei bastante. Só reforça, né, que meu casal, amo. Ai, que lindo!
Outros pontos muito bons. Risada da Lisa Kudrow. Cara, não dá pra ouvir essa risada e não dar risada junto. Eu queria ter a risada de Lisa Kudrow. Eu seria uma pessoa muito mais legal pros meus amigos. Minha risada é muito chata. Laughing out loud, because you all make me laugh so hard. A felicidade do Matt LeBlanc em tá ali. Dá pra perceber isso, assim. Ele fazendo piada o tempo inteiro. Ele claramente muito confortável ali com os outros. Então me chamou muito a atenção, assim. A felicidade visível do Matt LeBlanc. Do David Schwimmer também, de estar ali. Como a Jennifer Aniston chora. E isso é muito engraçado porque essa é uma fama que ela tem desde a época das gravações de Friends, né? No final do episódio, no último episódio, de fato ela está ali chorando. Muito. Então, essa fama acompanha ela há muito tempo. E ela tá ali chorando o tempo inteiro. Até no final ela fala assim, gente, eu não choro assim nas reuniões que a gente faz, né? Nos jantares que a gente faz. E o Matt LeBlanc dá uma zoadinha, assim, mas... Ela sempre foi muito chorona. E eu me identifico, porque eu também sou. Quando eu falo de amigos e tal. Bom, por último, eu gostei muito de ver algumas cenas inéditas que a gente que é fã até então só ficava imaginando, sabe? Quando termina a gravação do último episódio e eles saem, né, pela porta ali da cozinha da Mônica, aí eles entram no corredor e é ali que termina o episódio. E aí depois eles começam a se despedir ali, a se abraçar ali todos, e eles estão muito emocionados. A Jennifer Aniston tá, tipo, jogada no chão de tanto chorar, a Lisa Kudrow também. E você vê a força que eles têm que fazer pra respirar, se recuperar, pra voltar pro set pra agradecer aos fãs que estão ali assistindo. Aí eles dão as mãos e tal, eu imagino que tenha sido um momento muito especial pra todos, assim. E que bom que a gente conseguiu ver, né, esse momento agora com esse especial. Olha, vou dizer o seguinte, eu não tinha criado expectativa. Eu não me permiti criar expectativa, claro que eu tava ansiosa pra ver, mas eu não me permiti criar uma grande expectativa em cima desse episódio, desse especial de Friends, mas eu fiquei muito feliz, assim. Eu acho que foi perfeito, assim, na medida, fez a gente dar risada, fez a gente se emocionar. Não acho que devia ter sido um episódio da série, muita gente falou sobre isso, né? Eles podiam fazer um episódio pra gente ver como seria a vida deles hoje, não acho. Eu acho que acabou, e acabou bem, então não vamos mexer em time que tá ganhando. E eles dão uma justificativa, né? É, eles falam sobre isso também, né? A própria Lisa Kudrow fala que a Martha Kaufman e o David Crane, eles encerraram bem a história de todos. Se eles fossem mexer nisso, poderia dar muito errado. Então, eu sou desse time também, tô com eles. Então, acho que foi um episódio bem dentro do que a gente precisava, sabe? De saber como eles estão, ver como eles interagem juntos depois de quase 20 anos que a série terminou. Trazer todos os personagens que foram importantes na série, ver que o Matthew Perry tá bem, porque a gente que é fã se preocupa bastante com ele. Trazer elementos, né, então a parte do desfile de moda e tal, eu acho que foi tudo na medida. Passou por tudo que é importante em Friends, eu fiquei muito feliz com o que eu vi, e eu tenho certeza que eu vou ver várias vezes e descobrir várias coisas que nessa primeira vez que eu vi talvez tenham passado, assim. Amor, vamos ver de novo? Sim. É bom que ele me acompanhe em tudo. O que vocês acharam? Vocês choraram? Deram risada? Qual o momento que vocês mais gostaram? Escreve aqui nos comentários e é isso. Agora todo mundo pode ver, agora a gente pode falar sobre isso abertamente. Ó, não esquece também de se inscrever, todo aquele ritual que vocês conhecem muito bem, tá bom? Claro que a gente volta a falar de Friends um dia. Um beijo. We felt like we had these friends. I love you guys so much. Rolava um crush real dos dois, gente. Gente, ninguém fez nada pra esses dois ficarem juntos, pelo amor de Deus. Gente, que amorzinho os dois. Você sabe a coreografia, sério? Você vai aprender também.